É madeira, orgânica, ela expande quando tem muita umidade. O frio geralmente tem baixa temperatura e muita umidade. Então a palheta ela expande, fica mais difícil de tocar mesmo, né? E certos materiais, como o couro ou algumas materiais de sapatilhas, também enrijecem, fica difícil de vedar o instrumento. Fica, provoca um vazamento mesmo. O inverno é sempre mais chato. É, aumenta a condensação, chove dentro do instrumento, né? Entope todos os furos. É sempre mais difícil. É, vamos tocar um pouquinho então?